O grupo G15 completa 4 anos e fez uma grande festa para comemorar o seu aniversário. E é claro que o programa Tendências e Negócios esteve lá para conferir. Dê uma olhadinha. 4 anos de sucesso. Foi isso que o G15 comemorou no Le Jardin Restaurante, que fica aqui no Clube de Golfe de Brasília. O diretor-presidente do grupo, Joel Jorge, conseguiu reunir cerca de 150 empresários que conversaram sobre negócios e a importância do G15 para o desenvolvimento de Brasília. E é claro que o programa Tendências e Negócios esteve aqui para conferir e aplaudir o G15 nessa data tão importante. No G15, eu não me limito apenas a receber pessoas. Eu estudo a empresa, eu converso com os empresários. Eu procuro saber quais são as suas necessidades e, sobretudo, os seus interesses. Se alguém me fala, eu preciso conhecer o Alec Dias da Tendência de Negócios, eu vou levar ele até o Alec Dias. Eu vou lá pessoalmente com ele, vou mostrar que ele pode fazer um grande investimento se ele anunciar a Tendência de Negócios, que, aliás, quero aproveitar a oportunidade para mostrar para todos os empresários de Brasília que a Tendência de Negócios é a bola da vez. É uma revista focada, é uma revista centrada naquilo que o G15 faz, negócios. Em nome do meu parceiro, Alex Dias, que você acaba de citar, eu agradeço e reafirmo aqui nosso comprometimento com o empresário de Brasília, a nossa parceria com o G15, que a gente tanto admira, porque gera negócio, gera confiança e fidelidade. Tudo que Brasília precisa e tudo que o empresário precisa para fazer do G15 e do Tendências e Negócios o seu canal business. O presidente do Conselho Regional de Contabilidade do Distrito Federal, Adriano Marrocos, foi uma das autoridades que esteve presente aqui no almoço que comemorou o aniversário do G15, um grupo de empresários importantes aqui da cidade que se encontram mensalmente para falar de negócios. O G15 oportuniza a todos esses empresários um momento único de troca de experiências, de troca, de vivências da área empresarial. Nós, contadores que estamos presentes no dia a dia da classe empresarial, não podíamos estar fora. Então, é com muita satisfação que eu represento hoje a classe contábil aqui no G15, além de ser um membro como empresário, porque também a minha empresa está integrando o G15. Então, é um momento único, muito importante para nós aproveitarmos e trocarmos essas ideias, aproveitar este momento com os empresários do Distrito Federal. Que é um grupo muito importante para o desenvolvimento econômico de Brasília. Veja que nós temos empresários de altíssimo nível, então estão todos de parabéns, não só pelo aniversário do grupo, mas por aproveitar este momento único. Bom, ao Joel e toda a equipe que administra o G15, não poderíamos deixar de dar os nossos votos de parabéns pelo aniversário e de profícuo sucesso. Afinal de contas, esse é o momento em que nós temos um mentor que vem oportunizando. E, de qualquer forma, encontrar já é importante. Encontrar com qualidade, com um grupo tão seleto, é melhor ainda. Parabéns, Joel, e parabéns a todo o grupo que administra o G15. Hoje é o aniversário de 4 anos do grupo e uma prova de que um trabalho bem feito dura e vai durar para sempre. O G15 nos colocou em contato com os principais grupos aqui de Brasília, que fazem parte da associação. E a intermediação através do presidente foi perfeita, ou seja, nós conseguimos ter acesso às pessoas de forma qualificada e convidá-las diretamente. Bem mais fácil do que tentar sozinho. A importância é fundamental, é um network, é um conhecimento, é você saber o que está acontecendo em Brasília e principalmente a gente da área do esporte. Eu acho que todos os empresários, nesse momento que nós estamos vivendo, um momento de esporte, principalmente em Brasília, que será a sede da Copa do Mundo, sede da Copa das Confederações, os empresários têm que estar voltados à saúde. Saúde é esporte. Eu acho que, acima de tudo, a divulgação da sua empresa através do esporte é fundamental. Então, esse encontro faz com que o empresariado conheça não só o esporte, conheça outros investimentos, para que ele possa botar a sua marca num momento de divulgação para você poder ter um espaço maior ainda na mídia. Brasília é uma cidade que eu reputo, uma cidade onde nós teríamos uma Olimpíada aqui,
no eixo monumental da rodoviária ao Lago Sul, nós faríamos 22 modalidades. Eu acho que Brasília seria uma cidade muito melhor do que o Rio de Janeiro para fazer uma Olimpíada. Copa do Mundo, sem dúvida, não vai ser um grande sucesso aqui. Teremos a abertura da Copa das Confederações num belo estádio, teremos jogos da Copa do Mundo aqui e hoje, sem dúvida, o empresariado que quer acompanhar e investir a sua marca no esporte, sem dúvida, tem um grande retorno.